É fria. Isso aqui o que é? Um circo? Por isso que eu tô vendo uma leoa muito da louca aqui. Onde é essa leoa? Diga, olha o tamanho da minha vara. Mas não adianta ela ser grande, ela dobra. Engraçadinho. Eu chego aqui dessa bagunça todos os dias. A gente tava dançando, pode dançar um pouquinho? Não pode, isso aqui não é salão de baile. A vida é sorriso, a vida é dança, a vida é alegria, a vida é tudo. Se a vida é tudo, a vida é estudo também. Vamos começar. Vamos falar sobre português. Alemanha, na frase, o menino caiu do muro, onde está o sujeito? O menino. Muito bem. Como muito bem, claro. O menino caiu do muro, quem estava em cima do muro? O menino que tinha. Pergunta fácil assim, até eu respondo. Não, o que é isso? Pacífico, não é nada. Eu quero evoluir no estudo, sabe? Isso é uma porcaria que se falou aí. Deixa eu te explicar, então. Na frase, o menino caiu do muro, pra você saber qual é o sujeito, faz-se a pergunta. Quem caiu do muro foi o menino. Entendeu? E se ninguém fizer a pergunta? Aí o menino continua no muro e muda de matéria. Mas já só acha que é tudo muito fácil? Na frase, a mulher traiu o marido. Onde é que está o sujeito? Ah, largou as calças debaixo da cama e se mandou. Que é isso? Uma besta? Que é isso? O sujeito é a mulher. Que é isso? A mulher. O senhor vai fazer falar um descalabro na frente das meninas assim? Descalabro. Mulher com mulher dá jacaré. Que é isso? Mulher com mulher é a mesma coisa que jogar a porca fora e tentar juntar porca com porca ali. Não dá. Você não entendeu o que ela falou? Não pode porca com porca. Cala a boca! Você tem um pininho pra juntar. Tá? Olha aqui, hoje eu não estou bom, hein? Hoje eu não estou bom! O senhor tá vendo isso aqui? O senhor tá vendo? É. Problema seu. Posso falar agora? Que é isso? Fale, minha filha. Ô, professor, como é o certo? O carro se atolou ou o carro atolou-se? Acusado que eu sei, acusado que eu sei, professor. Se você sabe, fala. Então, depende. O carro atolou com as rodas de trás ou com as rodas da frente? É besteira. Diga besteira! Não! Diga besteira! Não, porque se ele atolou, se ela atolou com a roda de trás, o guincho pega por baixo. Fala, seu paciente. Ah, tem todas essas coisas aí. O senhor só diz as neiras. Ele tá nervoso. Ele fica irritado porque ele esbarrou em quem sabe. Eu sei. Isso aqui me custou anos e anos de estudo. Você tá indo de carreira. Você não sabe nada. Você não sabe nem o que é tenacidade. É quando não tem no campo, tem na cidade. Ah, meu filho, eu entendo de tudo. Eu entendo de areia a bunda de baleia. Olha, hoje eu estou nervoso. Hoje eu vou ficar a aula toda com essa vara na mão. Uhum. A aula inteira com isso na mão. É, eu só uso de vez em quando a vara na mão. Abre o seu livro. Que página, professor? Qualquer página, abre aí. Sérvia 18. Então, por que o senhor traz tanto livro e tanto caderno, hein? Não, estudo muito. Sérvia 18? Sérvia 18. E a 18 não tem. Ah, meu. Meu pai usou ela ontem, depois da janta, viu, professor? Hã? Ele foi no banheiro, não tinha papel, ele foi na 18 mesmo. O seu pai usa página de livro pra ir ao banheiro? Ele não aprendeu. Ele já usou até retrato de família. Se o senhor soubesse onde é que esfregaram minha avó, pelo amor de Deus. Na primeira repassada, na fotografia, ela ficou com aquela cara manchada de bronze. Seu pacífico! Coisa de novo. Olha, álbum de família em casa de pobre sofre mesmo, viu? Quer fazer a gentileza de abrir esta porcaria desse livro? Ele é isso? Ah, então é por... Pode ler qualquer uma, professor? Com licença. Leitura. Naquela cidade tão bonita, Orelha, ninguém sabia quando era dia e quando era noite. Orelhas! Pera. Que orelha é essa? Aqui tá cheio de orelha depois de algumas palavras. Não, Pacífico, são vírgulas. Mas parece orelha, não é verdade? Orelha, é vírgula. É vírgula, ponto de exclamação. Ah, é? É vírgula? É vírgula, não é orelha, é vírgula. O Eric foi na cidade comprar uns brincos para pendurar na vírgula. Não, aí é orelha. Ah, então vou ver se é orelha. Como é que vai ficar? Se é orelha ou se é vírgula, porque eu não sou tonto. Sai daí! Eu não venho aqui pra passar pra cima. Sai daí!
E não saia mais da cadeira? Como não saia mais? Só se levante quando eu mandar. Ah, quer dizer que eu não posso mais levantar também? Não pode. Quer dizer, eu fico a aula toda sentado aqui, que aqui tem esses vergão aqui, aí eu fico com vergão na bunda quando eu... Quem joga aquela bunda? Fica tudo vermelho. E não é bunda que se fala, é nádegas. É nádegas? Ou então região glútea. É o quê? Região glútea. Isso aqui são os glúteos. É, quer que eu faça a mão na tua glútea? Que? Muito mais engraçadinho. É mentira, é tudo mentira. Ô, professor, como surgiu... Dá licença. O que é mentira? Hein? Que mentira? Grútea, nunca ninguém... Nunca vi ninguém falar. Neném vai limpar a grútea. Não. Fale, minha filha, fale. Professor, como surgiu a história de cavalo de Troia? Eu vou explicar. Os gregos queriam invadir Troia. Só que eles tinham poucos soldados. Então, o que eles fizeram? Troia estava fechada, cercada, tá certo? Eles fizeram um cavalo de madeira muito grande, oco, e puseram os soldados dentro do cavalo. E foram empurrando o cavalo até a porta das muralhas. Aí os troianos viram isso, os gregos nos mandaram um presente. Aí é o presente de grego que se diz. Os gregos puseram o cavalo dentro de sua cidadezinha, o cavalo ficou lá, os soldados saíram de dentro dos cavalos e começou a grande batalha onde eles venceram. Entendeu? Alguma dúvida? Eu tenho dúvida. Eu gostaria de saber por onde, por que buraco do cavalo que os soldados saíram. Porque olha, se é por onde eu estou pensando, olha, aquilo foi uma tragédia. Vocês já imaginaram? Vocês já imaginaram? O cavalo levanta o rabo e solta três morteiros lá pra fora. E dá-lhe de botar o soldado lá pra fora. Dá-lhe de botar o soldado lá pra fora. Prof. Seu Pacífico, uma coisa tão bonita. Esse cavalo não respeita nem a mãe. Não respeita. Professor, qual é o museu mais famoso do mundo? Talvez o de Louvre, de Paris. É lá que encontramos a Vênus de Milo, que foi esculpida há mais de 2000 anos. É lá que estão as cinzas de Napoleão, não é? Sim, as cinzas de Napoleão, muito bem lembrado. Cinza de Napoleão? Fumaram Napoleão Pacífico. Eu acho que fumaram. Acho que fumaram e pelo jeito não tinha cinzeiro e jogaram a cinza no museu mesmo. Você sabe quem... Pastor, você que está aí falando. Quem rezou a primeira missa no Brasil? Um padre. Na caçapa, 10 pra menina. Que foi um padre? Eu sei, claro que foi um padre. Quer saber o nome dele? Aí só indo lá na igreja. Ai, meu Deus do céu, o nome do padre, do bispo. Mas eu de novo, pessoal, o senhor me pega na bucha, deixa eu raciocinar um pouquinho. Tá bom, raciocine. O nome. Adão Pedro Manjubinha. Manjubinha, não. Sardinha. Oh, acertei no nome e errei no peixe. Professor, é verdade que Napoleão Bonaparte foi um brilhante guerreiro? Sim. Foi o maior guerreiro que a França conheceu. Ele tentou conquistar toda a Europa. Perdeu-se em Waterloo. O mundo teve grandes conquistadores. Como que ele morreu? Diarreia. O Napoleão Bonaparte foi diarreia. Bateu-lhe uma dor de barriga que acabou com ele. Quem me disse que Napoleão morreu com diarreia? Pode ver em qualquer fotografia que ele está lá assim, segurando a calça. Ele está assim, está sempre assim, segurando a calça. Vocês sabem que entre os grandes conquistadores que o mundo conheceu, podemos citar Alexandre Magno, que ele invadiu a Pérsia, conquistou a Síria. Diga um outro grande conquistador. Dom Pedro I. Ué, o que ele conquistou? A Marquesa de Santos. Olha, mulherão, viu? Portuguesão não livrava a cara nem de escrava, viu? Ô, professor, por que Dom Pedro I acabou com seu romance com a Marquesa de Santos? Ah, problema de gasolina. Problema de gasolina. Ah, todo dia... Gasolina? Todo dia descendo a serra pra ir namorar com ela lá em Santos, né? Ele vivia nos postos de gasolina. Fora o pedágio que aumentava todo mês, tá louco? Diga besteira, não diga asneira. Professor... Ah. Tira a porta, tô apertado. Não, espera. Só vai lá fora na hora do recreio. Ah, é? Não vai deixar? Sente aí! Se eu não segurar, eu abro um livro de geografia e faço aqui no Oceano Atlântico. Tá bom! Então vamos pro recreio! Vamos pro recreio! Vamos pro recreio! Toma. Tá comendo aí? Ah. Com a fome.
não terminou o recreio. Acabou o recreio, senhor! Eu? Isso aqui é um chiqueiro, o que é isso aqui? Ah, não se come mais do que... O quê? Larga esse pão! Meu Deus do céu! O que foi isso aqui, pessoal? Não quero comer nada! Eu absurdo! O recreio agora é só 5 minutos! Olha só a sujeira que você fez! Sabe o que eu devia fazer com essa banana? Sabe? O que? Sabe o que? Para de comer essa banana! Quem sabe comer a minha banana? O pessoal quer um telo? Quer um telo? Acabou! A gente precisa se alimentar, porque a nutrição, professor, é muito importante. No pão vai ovos, vai farinha. Seu Francisco. Eu vou, depois eu compro depois da aula. Meu Deus, olha que olha, professor, aqui está e a caminha da banana. A caminha da banana. Ai, meu Deus do céu. Não, eu mereço. A gente não pode comer também nessa escola? Pode! Mas o senhor devia comer... O senhor é um despota. O senhor quer? O senhor é um despota. O senhor quer dizer um déspota? O senhor é déspota. E um aluno que faz isso, o que é? É um porcó? O senhor obriga a nós vir aqui às 7 horas da manhã. Ouviu coisa bomba? Você vê o que você quer? Você que me arrumou essa fria. Você que me arrumou isso. Bom, vamos escrever. E já vou avisando, hein? No meu estojo... Tem lápis roxo, não empresto pra ninguém, porque aqui tem, olha, lá. Bom, vamos falar um pouco sobre astros, estrelas, planetas... Professor! Sim? Além dos planetas e as estrelas, existem outros astros no espaço? Claro, os cometas. Cometa. O que são cometas? São astros que têm uma vasta cabeleira e um fogo no rabo. Aqui tá lotado de cometas. Ah, é? Então, olha, as mudinhas, o bocejo aí, olha, uma vasta cabeleira com um tremendo fogo no rabo. Sim, você não está me vendo aqui? Teu fogo no rabo nem bombeiro apaga, viu? Mal educado. Alemanha, qual é o maior estado brasileiro? Amazonas. Muito bem, qual é o pico mais elevado do Brasil? Pico da Neblina. Você é o meu orgulho, menina. Por que, hein, Pacífico? Por que o quê? Que ela é o orgulho dele. Eu não te falei da mãe dela, viu? Uma viuvaça doida. O homem não sai da casa dela. Que é isso? Eu, se tenho uma mãe como ela tem, eu me formava em medicina sem sair da cama, viu? Eu e minha mãe. Agora, bem entendido, eu descansando e a véia malhando. Paçoca, como fazemos para chegar no alto do pico da Neblina? Vou fazer o que lá? Fazer nada! Oxe, se não é pra fazer nada, pra que subir lá em cima? Ah, nota 10 pra menina. Aqui tá uma Rui Barbosa, viu, professor? Nós sabemos que cada estado tem o seu produto principal. Por exemplo, o que tá mais no Acre? Borracha. No Paraná? Café. O que tá mais na Bahia? Baiano. Não baiano? Que baiano? Olha, é inacreditável. Como nasce baiano na Bahia, é impressionante. Paçoca, o que dá mais na Bahia? Na Bahia eu não sei não, mas na rua lá de casa é uma mineirinha que tem lá. Nossa, como ela dá, viu? O apelido dela é Banana. Banana? Por quê? Dá o ano inteiro. Olha aqui, menina. Pergunte a mim. Você pergunte a mim. Esses aí não tem nada de bom pra te dar. Desculpa. Nada de bom pra te dar. Que é isso? Como não tem nada de bom? E que você tem? E deixa a loirinha chata sozinha comigo aqui na sala, que eu dou um trato nela que ela vai perder o rumo da casa dela. Ah, vai. Ela vai sair daqui chamando o urubu de meu lano. Ou então vai falar que eu sou um fracasso. O Brasil é um país muito grande. Muito, imenso. Enorme. Nós temos vários tipos de vegetação. Diga uma. Cerrado. Muito bem, onde temos também aquela vegetação rasteira. A Caatinga. Onde é que fica a Caatinga? No sovaco. Olha, eu vou dizer uma coisa. Hoje eu acredito em reencarnação, professor. O Rui Barbosa está aqui. Rui, se manifeste, Rui. Fale, Rui. Fale, Rui. Se manifeste, Rui. Quer sentar, capeta? Eu sei uma do Rui Barbosa, pessoal. De tanto vai crescer as nulidades, você bem conhece? Tenho vergonha de ser honesto. Tenho vergonha. É, o senhor viu cantar o galo, mas não sabe aonde. É. Professor,
O que é uma bacia hidrográfica? É uma bacia formada por rios. A maior do Brasil é a bacia amazônica. Seu Pacífico, o senhor conhece outra grande bacia? A bacia Checo. Se é Checo? É, tem duas bacias de plástico lá em casa, que quando falta água, minhas irmãs entram na bacia, põem água e fica lá, Checo. Checo. Então vão lavando o que é possível. E o impossível lava quando botar a água. Bacia Checo, quer dar uma lavada na... Não. É só fazer Checo. Não, eu não tenho Checo. Eu tenho choque. Me dá choques quando o senhor fica falando asneiras. Ai, meu Deus, vamos pra desenho. Que desenho quer, rapaz? Quer falar as perguntas? Isso sou eu, não é você. Então fala sobre geografia. Pois eu também tenho o seguinte. O que é? O que foi? O senhor também é meio imponente, viu? O senhor nunca me mostrou carteira de professor. Que carteira de professor? Quem deu o registro dessa escola? Já me disseram que essa escola está falida. Falida, né? Estamos estudando. Daqui 10 anos chega. Não valeu, tem que fazer tudo de novo. Olha aqui, eu só não lhe dou o meu currículo para o senhor ver. Porque. Vocês são muito folgados. Para de comer! Para essa banana aí! Alemanha, o que é um vulcão? Vulcão é uma montanha com um enorme buraco onde saem gases e larvas, que nem o Vesúvio, o Etna... Meu tio Gustavo... Você não conhece vulcão? O senhor é que não conhece o Gustavão, meu tio. Olha, ele solta aqueles gases por um buracão lá que sai de perto. Primeiro ele começa a soltar uns gases. Quando ele começa a largar as larvas, ai meu Deus, aí eu já tô a 100 metros de distância. Você quer ficar calado um minutinho só? É um mal-estar lá em casa na hora. Paçoca, onde é que fica o Mar Morto? No cemitério. Não, senhora! O que é isso, menina? Você, como é que é? Só porque morreu, porque tá morto, vai pro cemitério? O que é isso? Você tem que pensar, viu? Senão é só bobagem. Faz favor, mestre, a pergunta. Onde é que fica o Mar Morto? No céu com Nosso Senhor. Não diga asneira, seu Pacífico. Eu tenho talento, ouviu? Mas também tenho minhas limitações. Talento. Nem tudo eu posso acertar. Só eu. O senhor não sabe o que é talento. Só eu aqui... Vem pra sua carteira. Eu tenho talento. Vem pra sua carteira. Eu tenho talento. Você nem sabe o que é talento, aí falando. Ah, é, bebê? Você eu quero. Sim. O que é talento? Talento? O que é talento? Vou lhe mostrar um agora. Agora vou lhe mostrar o que é talento. Olha que aí, quer ver só? Assim. Depois, assim. Assim. Depois, assim. Assim, professor, e assim. Olha, isto é talento. O senhor quer saber o que é talento? É. Tá aí, ó. O que é isso aí? Esse aqui é o carrinho do Rubinho Barrichello. E o que tem de ver o carrinho do Rubinho Barrichello com o que nós estamos falando? O carro do Rubinho talento. Tá bom, todo mundo embora. Tá bom, Checo.